estamos indo num jogo do Barcelona. Barcelona. Estamos indo, estamos chegando aqui meio corrido. A gente pegou um metrô lotado. Que nem Serdinha. É, realmente. Mas todo mundo bem educado, respeitando. Sim. E a gente tá chegando aqui uma hora antes do jogo. Compramos o ingresso bem antes, tá? A gente tá hospedado num local que de metrô dá mais ou menos meia hora, né? Anda mais um pouquinho. E é isso, vou mostrar mais pra vocês aí como é no jogo do Barcelona. Com certeza. Partiu, partiu, porque a gente tem que chegar lá e descobrir onde é a entrada. Olha aí, ó, quantidade de ônibus que vem também. É muito turístico, né? Muita gente vem de fora também assistir. Uma excursão. E aqui é a galera que tava no metrô com a gente aí, muita gente mesmo. Tá animada? Sim, e só lembrando, o metrô, o passe custa R$2,40. Então é super útil pra você vir tranquilo e seguro, né? E todo mundo também tá indo. Então é só seguir o fluxo, não tem erro. Vamos lá. Eu tenho que filmar você, perguntando se você tá animado, né? Ah, depois você me filma. Porque a gente tá comemorando o quê? A viagem para Barcelona. O seu aniversário. Ó, a gente tá num dos acessos aqui já, chamado La Rambla Barça. Lotado, lotado, um monte de loja aqui, você pode comprar camiseta, bebida, restaurante aqui, tem uma lindeza aqui, ó. É, dá pra praticar futebol, você quer ir ali? Verdade, olha lá, dá pra chutar ali, boa nada, boa não. Vamos lá, procurar onde é o nosso portão, bem cheio, e hoje é contra o Cádiz, imagina se fosse uma equipe bem maior. Por mais que você entre na seção errada, que todo o estádio aqui é dividido por seção, nós entramos pela 9, a nossa era 4. Então não tem problema você entrar, porque aqui dentro parece bem cheio, mas aqui dentro é bem tranquilo. Então você pode procurar a sua entrada tranquilamente, sem correria. E não pode entrar com água, tá? A gente estava com água, viramos ali no filtro que eles fazem. E, né, já joguei fora a garrafa, mas comida pode entrar tranquilo. A gente comprou umas empanadas, né? Empanadas e um salgadinho. É. Então vamos lá, partiu. Caso você não saiba seu portão, aqui tem esses totens aqui que te indicam a direção. Nossa, é 85. Partiu? Partiu. Tá bombando, tá, muita família também, muita criança, né? Muita, muita. É um evento, né? Não é um. Sei que é um jogo e tudo, mas todo mundo vem tranquilamente. Não vi nada de, sei lá, de briga, de empurra-empurra. Vi gente muito feliz, né? Óbvio, exaltando, pulando e tudo, mas tudo bem tranquilo. Nossa, olha! Olha aí o Camp Nou! E olha essa lindeza aí no Camp Nou! Olha que top, hein? Uma coisa interessante que eu nunca vi, eles deram um refrigerante, ó, água, sem a tampinha, né? Diz o Marco que porque se você fecha, você joga, é... Cheia! Cheia! Cara, machuca, cabeça, né? Então aqui... Vai esvaziar se caso alguém jogar. E a água custou R$2,40 e o refrigerante deu 6 alguma coisa. O refrigerante é meio caro. Uns 3 e pouco. É, 3, quase 4 euros. Mas, enfim, né? É bom trazer um lanchinho de casa, alguma coisa, e só deixa a bebida pra comprar aqui pra não ter erro. Feliz, amor? Sim. Tá gostando? Ainda não começou o jogo. Ah, mas e a emoção de estar? Bonito. Vamos lá, bem no topo. Esses assentos aqui são, geralmente, quanto mais em cima é mais barato. Tá ótimo. O importante não é estar perto do campo, do ladinho do jogador, não. É a visão que a gente tem aqui de cima. Sensacional.
parece que você tá numa montanha de ladeira abaixo. É legal. Gente, eu achei o máximo, porque tem um drone. É um drone gigante que ele tá suspenso por dois cordões. Aqui é um lado e ele tá lá do outro lado também. É sensacional isso. Tecnologia hoje em dia é tudo, né? E aí, como é que foi o jogo? Gostou? Foi bom. A gente tá saindo um pouco antes, 10 minutinhos antes, porque tem que pegar o metrô, vai sair o estádio inteiro, já tem experiência, já assisti muito jogo no Maracanã, em São Januário. Sei quando sair todo mundo junto não é bom, quando pegar metrô não é bom. Então vamos lá correndo pegar o metrô e tá tudo certo. Quando a gente saiu agora tava ganhando 2-0. Dois gols e o Lewandowski, eu acho. Barcelona, né? Barcelona, é. E a experiência é muito boa, vale muito a pena. Independente se você vai ficar no lugar lá embaixo, lá que é mais caro, ou lá em cima, vale a pena. A gente ficou lá em cima, saiu mais barato do que ficar lá embaixo, né? A gente pagou total de 49 cada um, euros, e tem mais uma taxinha lá, deu 103 euros, 105. É um dinheiro, né? Mas, é como eu falei no início, é uma experiência. E tá? Também teve mais um metrô, 2,40 o trecho, né? Sim, também compramos refrigerante aqui, água. Então é uma experiência como se você estivesse indo num show. Eu não sou fanático por futebol. Mas como se estivesse indo num show de alguém, ou sei lá, algo do tipo. Fui curtir, assistir um show do Barcelona, um show também, né? Do Barcelona, vale a pena. E é isso, espero que tenha gostado do vídeo. Se gostou, deixa um like aí também, comentário. E a gente se vê no próximo vídeo. Um grande abraço, até breve.